Até que enfim, eu peguei todo mundo aqui, os caras não viram. Os caras não viram, estão ceguetos. Estão cegos, estão cegos, estão em G18, velho. Vamos recarregar todo outro cara aqui, ó. Que isso? Os caras estão. Ah, G18 silenciado fica covardia, né? Vamos recarregar, recarrega, recarrega, recarrega. O cara tá aqui, Federal. O cara tá aqui, tu não viu o cara não, maluco? Ih, papai levou geral agora. Tranquilidade, Bruno Alves trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje mais um episódio da série Esqueceram de Mim. A gente vai jogar com essa carabina aqui, ó, galera. Se liga, G36C, né? Arma que eu não gosto particularmente. Eu acho muito ruim, por isso que nem deve jogar com esse lixo. Mas tem que jogar com ela, né? Esqueceram de Mim é isso. Então, se vocês quiserem uma arma aí, deixa no comentário aí uma arma que quase ninguém joga, que com certeza o papai vai estar jogando pra vocês. Então vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui, ó. Loquezão, loquezão da emoção, boladão, TDM bolado. Tô achando poucos servidores de Battlefield, galera. Não sei porquê. Deve ser porque o jogo tá... Muita gente não tá jogando. Não sei qual é o motivo. Vamos pegar aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer aqui, ó. Com certeza vamos dar um ruxadão aqui, ó. Ruxadão. Tem outro aqui, ó. O cara não morreu aqui. Não recarregar. O boneco ficou preso. O boneco, o cara veio atrás de mim. De N94 me matou, mas isso aí. Começamos mal. Um de um, hein, galera. Um de um, mas tentamos ruxar ali bolado ali. Cai de 320, reinressaram. Reinressaram o papai, mas eu tô perdidão, tô perdidão. O cara tá aqui, hein? O cara tá aqui ainda. Tem cara ali dentro, mano. Tem algum maluco ali dentro. Pega essa. Ai, cara. Sabia que ele ia botar a cara. Quando eu... O cara tá aqui, velho. Esse maluco tá aqui, ó. Aqui dentro. Ah, mano, mata, viado. Todo tiro dele no federal ali, velho. Ah, mano, mata. Vamos ficar stealth aqui, ó. Vamos recarregar os bagulhos. Vamos recarregar aqui, ó. Vai brotar a cara aqui, vai brotar a cara aqui. Vou botar a cara aqui, ó. Ó, o maluco ali. Peguei mais um stealth. Vamos ficar stealthzinho aqui, ó. Outro cara aqui, ó. Outro cara aqui, viado. Esse cara não morreu. Ah, essa arma é muito ruim, mano. Eu não mato esse lixo. Deixei o cara com 90 de life, cara. Quer dizer, 90 de assistência nesse maluco. Tá de sacanagem comigo, mano. Tá de brincation comigo. Tá osso essa arma, hein, maluco. Essa arma tá osso. Tá osso, TDMZ tá aqui boladão. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver. Tem que vir pra cá. Tem que vir pra cá, ó. O vagabundo tá marcando aquele pixel ali, que eu tô ligado. Aqui acho que não tem ninguém. Vamos resolver esse federal aqui, ó. Vou jogar na ninja aqui dentro. Morre aí. Pum. Ficou vivo, amor. Ficou vivo. Vamos jogar na tabelada aqui também. Se a gente pega nele. Tá, não tem ninguém naquele pixel ali. Vamos ruxar, vamos ruxar, vamos ruxar. Vamos ruxar, senão a gente fica preso aqui, a gente acaba que eu não consegue quebrar ninguém, ó. Porra, essa arma é muito ruim, maluco. Que é isso? Pensava que a SAR 21 era ruim, acho que essa daqui é pior, hein, maluco. Não é sacanagem não, hein. Eu acho que essa é pior, hein. Ih, que isso, mano. Essa aqui eu vou sofrer pra jogar essa gameplay, isso que eu tô vendo. Essa aqui com certeza eu vou sofrer, velho. Essa aqui não dá pra ruxar não, mano. Essa aqui tá pica. Aqui não dá pra ruxar não, velho. Não dá pra ruxar não. Ó, não mata, não mata, não mata. Arma não mata, velho. Arma da tiro, acho que eu... Arma da tiro pior que a SAR 21, velho. Olha só, mata, mano. Arma não mata, velho. Acho que é covardia jogar com essa arma. Tem que ficar de longe. Que arma lixo. O cara bota uma arma dessa no jogo, maluco. Me diz agora. Uma arma dessa aqui, só pra falar que botou arma no game? Sacanagem comigo, tá de brincation comigo. Pode ser, né? Ah, não mata, velho. Só matei, acho que porque eu relei ele na granada, velho. Matei porque eu matei o maluco na. Joguei a Neidzita ali, ó. Neidzita deu uma melhorada nela. Matei o cara ali. Tem vagabundo aqui, ó? Não tem, mas tá difícil até de rushar, velho. O cara tá aqui, ó. Ó, matei outro aqui. Tá, mas aqui vai ser difícil. Vamos restar esse federal aqui, ó. Vamos restar ele aqui, vamos rushar. O time rushou, a gente rusha junto com ele. Tá ligado? Macete é esse. Rushou, nós rusha junto. Tem cara aqui, ó. Tem cara, vamos rushar também de novo. Aqui eu não avistei ninguém. Ó, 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 ó. Ó, arma, passa a arma matar, mano. Ela é lenta pra recarregar, é ruim pra matar, ó. Ó quanto hit tá dando no maluco, ó. Ó, quanto hit tá dando maluco. Não mata, Friday. Ai, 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 tá difícil, meu mano, tá difícil com essa arma, hein. Aí, só ganha assistência, Brian, só ganha assistência.
Vamos lá de novo. Vamos lá de novo. Vamos lá de novo. Que eu vim me meter jogando com essa arma. Então vamos jogar mais na sabedoria. Vamos jogar mais na sabedoria. Vamos pra cá, não vi ninguém. Vamos ruxar que eu não tenho muita paciência. Nada mais jogando com esses bichos dessas armas. Obrigado. Vou botar até G18, mano. Vou botar G18 porque essa arma aqui não tá dando pra garantir, não. Ó, não tá dando pra garantir. Eu matei aqui, mas foi na cagada mesmo. Foi na cagada. Vamos ver se o vagabundo rever ele. Deu pra virar um skillzinho aqui, mas como é que deu pra virar um skillzinho, mano? Ah, tá ferrado, mano. O cara tá aqui também, ó. Ai, tomei um hit violento lá de baixo. Tem cara aqui, mano. Ah, isso aqui eu demoro. Arma descarregada, mano. Arma descarregada. O cara tá de N94 ali. Meio bangou, bonito. Vamos que vamos. Tamo conta aí, galera. 14 de 5, mano. Pelo menos fazer um KD de 3 aí, de 2 nessa. Esse lixo dessa arma aqui, ó. Tamo maluco ali, ganhamos assistência do outro. Outro cara tá aqui, a gente não consegue nada. Aqui, ó, cara aqui, ó. Já era, mano. Tô na merda, tô na merda. Na merda, vamos tentar puxar pra cá, velho. A única chance é essa. A única chance é essa. Tá pra isso aqui, ó. Se der certo, ó. Carrega, carrega, vai, vai. Vai, explode, mano. Explode tudo aí. Explode, explode. Pode, vai pegar aí, vai. Até que enfim, eu peguei todo mundo aqui, os caras não viram. Os caras não viram, estão ceguinhos. Estão cegos, ó. Estão cegos, estão em G18, velho. Vamos recarregar com outro cara aqui, ó. Que isso? Os caras estão. Ah, G18 silenciado fica covardia, né? Vamos recarregar, recarrega. O cara tá aqui, Federal. Ah, tá aqui, tu não viu o cara não, maluco? Ih, papai levou geral agora. Só dá pra matar você com essa arma, maluco. Tem uma gabona aqui em cima, não tem? É seu amigo aí, vai, amigo. É. Caraca, eu só ganho assiste com essa arma, mano. É sacanagem, cara, quem bate nós? Só ganho assistência com essa arma. Acabou a munição de tudo. Tenho 10 munição, cadê? Onde tem a munição aí pra nós aí? Porra, não tem munição de nada, maluco. Tem munição de mais, né? Tem um kit médico aí. Se eu conseguir chegar ali, mas com certeza não vai dar. Ai, eu morri. Vou pegar um kit médico aí, mano. Kit médico não, caixa de munição, hein? Vou pegar uma caixa de munição aí, guys. Cadê? Vamos que vamos. Vou tentar rushar pra. Cadê o médico? Cadê? Aqui, ó. Caixa aqui, hein? Vou pegar essa munição aqui. A gente não pode morrer, a gente tem que ficar com essa arma aqui, ó. Vamos que vamos. A gente deu um up, nós. 25 de 5 aí, galera. 25 de 5. Galera, não tô achando servidor BR, mano. Pelo menos de tarde, tá difícil. Só tô achando locker com cash. O jogo tá meio. Caiu um pouco o número de players, meu amigo aqui, hein? Como é que eu matei esse cara? Como é que eu matei esse cara no reparo? Foi cagada mesmo. Cara, veio rasgando. Então vamos que é nós, guys. Vamos que vamos, hein. Ai. O cara rushou ali por trás. O bagulho tá frenético. Aqui não tem ninguém. Vamos rushar pra cá. Tem um maluco que não. Ah, o cara aqui, mano. O cara aqui atrás também. Boa, matamos esse. Com certeza vai vir mais cara aqui, ó. Vou ver se tá o companheiro de aqui. O cara aqui, ó. O cara tira um hit violento, mano. Vai pra cá de novo. Essa arma é muito tiro pra matar, mano. A arma é muito tiro pra matar, mano. Na moral, cara. Como é que eu morro pra esse cara, maluco? Tô com uma ace ali, eu não morro pra esse maluco, mano. Porra, tem uma raiva dessas armas, mano. Só vocês pra fazer essas séries malucas, velho. E não é sacanagem não, brother. Não é sacanagem não. O cara tá aqui rushando a milhão, ó. Jogar essa nele aqui, esse cara em cima de alguém. Cara, qual que o cara ali, velho? Larguei o aço ali, matei o cara praticamente na cagada mesmo. Ficou. Tô dependendo dessa arma aqui, vai ser pia aqui. Se eu pego o pia com isso aqui, ó. O cara lá, ó, lá embaixo, ó. Arma não mata, federal. Como eu não tenho paciência, cara. Eu não tenho muita paciência dessas paradas. Vamos rushar aqui, ó. Vamos rushar aqui. Se eu conseguisse explodir aquele galãozinho aqui, ó. Aqui eu vou rushar de Z18, galera. Vou tentar dar essa bangada aqui, se liga, ó. Não deu, mas não dá, mano. Cara de AK, mano. Ainda bem que eu fui de G18, mas, pô, fica difícil, mano. Fica difícil. Vamos renascer aqui, vamos ver onde a gente nasce. A gente nasceu no mesmo lugar, mano. A gente nasce no mesmo lugar e fica. Ali, maluco. Olha os hits que eu tomo, velho. E a arma não mata.
Cadê o revive? Cadê o revive? Só que ninguém me reviver, né? Um monte de play ali, ninguém reviver, tá de sacanagem. Essa nele aqui por cima aqui, ó. Essa nele aqui costuma cair explodindo, hein? Ó, ó, ó. Matei esse maluco aqui. Vou tentar explodir com ele. Vou rushar, maluco. Vou rushar que eu não tenho muita paciência, não. Vou rushar que eu não tenho muita paciência, não, tá ligado? Vou rushar logo. Vou cair pra dentro dele, tá ligado? Vou rushar que eu tenho muita... Será que eu tenho paciência não, velho? Cara, aqui é nosso. Agora aqui também é nosso. Destrói logo tudo lá, destrói logo tudo lá. Aqui, ó. Boa, outro pavato. Mundo entrando aqui. Tem muito cara aqui, guys. Tem muito cara, guys. Muito maluco aqui, velho. Porra, que hit violento que eu dei. Agora dei um headshot com ela, hein. Olha quanto cara aqui, viado. Que isso, guys. Que isso, agora eu matei geral, velho. Agora foi todo mundo pra vala, compadre. Agora foi todo mundo pra mim. Esse vagabundo aqui em cima sempre bota aqui. Cara aqui, cara aqui. Cara aqui em cima, cadê ele? Vamos restar o amigão aqui. Agora o papai deu sorte ali. Agora o papai matou um pouquinho. Ó, lá embaixo, ó. Ó. Só assistência, velho. Só assistência. Essa arma aqui é só assistência. Vê como é que o papai tá matando, hein? Ali, mané. É muito tiro pra dar, cara. Acho que até a SA-21 tá melhor que isso. Cara aqui, ó. Ó. Eu só acerto quando eu mato, cara, ali, ó, explotaram. Ó, acabou a munição. Acaba a munição sempre na hora errada. Tomamos de G18 mesmo, maluco. Já tô bolado mesmo, vou invadir aqui logo essa parada melhor. Acho que o bagulho tá ficando doidão. Isso aqui, ó. Pega o kit switch aqui, ó. Vamos tocar a munição. Bota aquele mão aqui. Cadê a munição? Tem munição não, mano? Tem munição não, maluco. Pode trocar de kit não, velho. Vamos morrer. Mary, lag maluco não morre, mano. Agora eu fiquei sem munição, mano. Então é isso aí, galera. Acho que tá acabando a parte 10. Espero que vocês tenham gostado desse mais esse vídeo. E esqueceram de mim, né, galera? G36. Que arma ruim, maluco. Acho que é pior que a SA-21. Tá acabando o round que conseguimos fazer 44 aí de. De quanto? 44 de 9. Se a gente não morrer essa daqui, vamos jogar uma nele aqui, ó. Vamos meter o pé daqui que o bagulho ficou doidão. Tem maluco lá embaixo? Não tem, não sei se tem. Vamos tentar vir por aqui pelo menos, consegue matar mais um, não vai faltar. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de deixar aquele like aí. Forte abraço, até o próximo vídeo e valeu. É nóis, galera. Pô, até que enfim eu peguei todo mundo aqui, os caras não viram. Os caras não viram, estão ceguitos. Estão cegos, estão cegos, estão em G18, velho. Vamos recarregar todo cara aqui, ó. Que isso? Os caras tão... Ah, G18 silenciado fica covardia, né? Vamos recarregar, recarrega, recarrega, recarrega. O cara tá aqui, federal. O cara tá aqui, tu não viu o cara não, maluco? Ih, papai levou geral agora.